Vamos ver o que o Castanheira vai falar. Eu vou ligar para ele, não posso te prometer nada, mas eu vou pedir. Eu vou pedir. Pô, cara, tomara que... Posso pedir um favor pra ele? Posso pedir um favor pra ele? Olha pra ele aqui nessa câmera que eu vou mostrar o que você... O que você vai falar agora, ele vai ver. Fala com o Castanheira. Abre o teu coração e fala com ele. Alexandre, de verdade, eu sei que você não acredita mais em mim. Cara, todo esse tempo que eu tô na rua, você foi o único cara que me deu oportunidades. Você sabe a história de vida. Tudo que eu conquistei na vida foi por causa de você, cara. Não é cachaça nem nada, aqui é do coração, cara. Tudo que você me deu conselho. Olha a minha vida como eu tô agora. Alexandre, só me dá essa outra oportunidade. Do fundo do meu coração, cara. Não quero trabalho, só me interna, só. Por favor. Eu espero ser, Alexandre. Me ajuda, do fundo do coração, cara. Não é fácil. Eu falo pra vocês que não é fácil. Se vocês falarem, você fica bem, tem como não ficar, não tem como ficar bem. Porque a dor do outro sempre me doeu. Por mais que a droga faça o cara se tornar um monstro, e o que você tá vendo é a realidade dura, nua e crua das ruas de São Paulo, e o que essa maldita dessa droga faz. Não é fácil. Eu vou ligar para o Alexandre Castanheira e espero que ele tenha vaga e que ele possa aceitar esse nosso irmão de volta. Para que ele não encontre a morte em breve aqui, porque